Olá! Olha, voltei à câmara antiga. Eu não consigo lidar com esta câmara nova. Irrita. Irrita profundamente. Ai, tenho que aprender. Só que eu detesto ler manuais. Tipo, ah! Vamos chamar pousar, deixa pousar. Deixa pousar esta linda brincadeira. Estou bem da alta, estou bem da baixa. Estou bem? Estou bem. Vamos lá começar. Vou mostrar-vos os presentes que eu recebi no mês de dezembro. E nos meus anos. Fiz anos dia 6 de janeiro, 37 anos. Ai, já me estão aqui a tentar explicar. Bem. Ai, a minha parede. Bem, vamos lá. Preparados? É melhor sentarem-se. É melhor sentarem-se e buscar um café, um chá, porque vem muita coisa. Primeiro, recebi muitos Saramagos. Saramagos, primeiras edições maravilhosas. Do meu autor preferido, sabem que eu li José Saramago. Ai, faltam-me aqui alguns. Pronto, voltei com os Saramagos. Então, eu recebi muitos Saramagos. Uma coleção linda de Saramagos! Que lindo! Eu já li todos os romances de Saramago, excepto aqui dois livros que eu tenho aqui e ainda não li. E vou mostrar-vos. Todos os nomes. É um dos meus preferidos. Eu gosto muito, muito, muito deste livro. Recomendo porque eu acho que a leitura não é nada difícil, e até é muito interessante. Depois recebi as Pequenas Memórias, que eu ainda não li este. Alabardas, que é o último romance do autor, que está inacabado. Eu ainda não li. Não, sabem, não quero gastar, mas vou ler estes dois este ano. Sem dúvida. Depois a Caverna, que também gostava de ler este ano. Não sei se vou conseguir, mas vou tentar meter aqui o Saramago com este livro. O Evangelho segundo Jesus Cristo. Este livro é dificilzinho. É um dos melhores itens. Primeira edição, também maravilhosa. Isto é em ótimo estado. Ensaio sobre a lucidez. Primeira edição. E o Homem Duplicado. Portanto, eu estou a ficar aqui com uma coleção linda e maravilhosa. Adoro. Adoro! Eu já mostrei no último vídeo, mas volto a mostrar. Eu também recebi a antologia de poesia portuguesa, Erótica, da Natália Correia, e recebi o mesmo livro em primeira edição. Que linda! Pela editora Afrodite. Eu vou mostrar isto em mais detalhe. Vou. Recebi A Vênus das Peles, do Leopoldo. Não. Só sei que se marquei este sado deu origem à palavra sadismo, este deu masoquismo. Ok? E este livro é muito difícil de encontrar e eu já estava na minha lista há muito tempo e agora já tenho. Vou ler este ano também. Depois, Os Cadernos de Dom Rigoberto, de Mário Vargas Llosa, que eu gosto tanto dele, já li alguns livros dele. E também recebi este, um verdadeiro elogio do erotismo. Estou curiosa para saber como é que Vargas Llosa explora o erotismo. Por acaso estou, sim, senhora. Recebi o Sofá. Olhem aqui, esta edição. Tão linda, tão linda, tão linda, tão linda. Recebi Cartas a Nainim, do Harry Miller. Eu li um livro da Anaïs e de Harry Miller. Ele entrava, não. Ele entrava como personagem, porque ela escrevia para ele e eu li sobre o romance dos dois e adorei. E então eu queria muito, muito, muito este livro. Este ano eu vou finalmente conhecer a escrita de Harry Miller. Harry Miller. Não, vou começar por este, mas este é sempre bom também. Vou começar pelo primeiro desta trilogia que se chama Sexos. Este é o segundo do livro, ainda não tenho o terceiro, mas vou à procura. E pronto, este é o segundo, também recebi. Depois, o que é que eu comprei para mim no Natal de Mimbramena? Pátria. Pátria, já vi a série, recomendo muito esta série, muito, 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 muito. E é sobre a ETA, ok? É sobre a ETA. Sobre tudo o que a ETA causou às famílias. O terror, não é? O terrorismo que. E não só. E eu já comecei a ler este livro há muito tempo.
em e-book, mas eu assim, não, eu quero ler o livro, quero mesmo ler o livro. Então está aqui para ler, espero que ainda este ano, mas eu não sei, tem tanta coisa que eu quero ler este ano, não é? Depois recebi este livro, que é muito raro, cheio de ilustrações, ele está aqui que é para não se estragar. É para apreciadores. Eu estou para apreciadores. Este recebi. Este comprei para mim. Comboios de Livros, uma edição de capa dura, da Círio Alvim. E este quero ler brevemente. É mesmo para quem ama livros, portanto. É para quem ama livros. Depois recebi o Clube do Prazer. Dicas sexuais para amantes criativos. Uma edição linda. Eu gosto muito. Recebi este. A História da Vida Sexual. Isto é mesmo história, história, história. E este é tão interessante. Tão interessante. Depois da minha amiga Ana, eu recebi este. O drama erótico conquistou mais de 100 mil leitores online. Entretanto, já vem mais volumes, eu adoro as capas. Agora, isto sim é uma capa bonita de um livro erótico, não concordam? E ela ofereceu-me, estou querida, e eu estou curiosa, mas eu queria ter a trilogia. Também recebi este, Passafo, de Alfonso Daudet. Estou a inventar. Passa-se nos anos 20, em Paris. E pronto, eu acho que ele e vários homens apaixonam-se por Safo. Recebi também este, Incendeio, de a melhor romance erótico de 2014. E já dei uma vista de olhos. E acho que este é assim, pesadito. Ok, pesadito. Para mim, de mim para mim, nunca na vida nos vamos beijar. Na verdade, é da Diana Bicho. Ela tem uma página no Instagram, o da Diana. E são pequenos textos sobre amor, desejo, paixão. Beijo. Também recebi Cartas Vermelhas de Ana Cristina Silva, a história de uma militante comunista que se apaixona por um inspetor da PIDE. Também num autor que eu quero ler, um autor português que também quero ler há algum tempo, O Diabo Foi Meu Padeiro, Mário Lúcio Souza. Não era este o título que eu queria começar, mas ofereceram-me este, então vou começar por este. E por fim, um café existencialista de Saura qualquer coisa, e aqui ele vai reunir no café um círculo de amigos, incluindo Camus. Olha, os meus vizinhos estão a começar as obras, portanto vou-me. Adeus! Recebi muita coisa, eu acho que me esqueci de alguma coisa, quase certeza que eu recebi tanta coisa. Espero que não estejam a ouvir as obras. Um beijito, eu volto com mais um vídeo com sugestões, literatura erótica, como se chama, para perguntar, sempre perguntar aí. Vou trazer.